Sejam bem-vindos a mais um vídeo, eu sou o Agassi e estamos aqui com mais LEGO Marvel Super Heroes 2, continuando nossa maratona incrível, espetacular e seduzente. Já começa o vídeo clicando neste joinha mitológico, olha a dança do Tedinho enquanto você clica no joinha, e é isso aí, caras. Estamos aqui com o Homem de Ferro e com o Capitão América, com o Doutor Estranho, depois que a gente fez um programa culinário espetacular e ainda estamos em Asgard. Asgard é meio complicado porque tá passando por um pouquinho de lava, um pouquinho de Ragnarok, mas nem isso impede que os táxis passem aqui dentro da cidade e que o trânsito continue por Cronópolis. As pessoas estão pedindo para que Kang dê um jeito nisso aqui, porque afinal de contas ele é o prefeito da parada toda. Então vamos lá mesmo, derrotado, né? A gente ainda tá continuando aqui, Kang Baby. Vamos lá então, velhos, fazer primeiramente este enigma aqui em Asgard. Lá vai. Vamos preparar o grande enigma. E agora esse aqui passou pela Bifrost. Opa, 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 ora, o que temos aqui? Pelo aparentemente, poder do olho de Agamotto, eu ordeno que pare com essa loucura. Que loucura, Doutor Estranho, você tá muito louco, cara. Tem uns inimigos ali, né, pra gente ser herói do povo. Mas daqui a pouco a gente faz isso. Primeiramente, a gente precisa resolver essa treta aqui e a gente precisa quebrar esse vidro que está no nosso caminho. No meio do caminho, havia um vidro? Havia um vidro no meio do caminho. Já ouviram esse poema? Então vamos lá, caras. É hora do raio negro entrar em ação e... e quebrar lindamente aqui. Agora ele já constrói toda a parada rodando. E... fizemos um dragão e precisamos do... do punho de ferro. Então vamos pegar. Engraçado, será que é só o punho de ferro que tem o Chi, cara? Eu perguntei isso antes. Será que esse amigo dele aqui não tem, não? Ele tá grátis, então dá pra gente testar o Steel Serpent. Olha lá, você tem Chi. Especificamente, parem de colocar aquelas cartolas estranhas em cima das coisas. Ele tem Chi também, cara. Maravilha. Isso aí. Então não é só o punho de ferro, não. Uou. Uou, rolou uma pequena treta aqui agora, cara. Vamos ver o que dá pra fazer, de repente, montar essa peça aqui, Steel Serpent. E eu acho o uniforme dele muito louco, cara. Bem bacana, né? Olha só. Vamos ver em detalhes aqui. Só rapidão, antes da gente terminar de resolver isso, olha lá. Ele tem uma serpente no peito, né? O punho de ferro tem o dragão. Mas ele é azul. Um verde água, um azulado, um azulzinho. Sei lá, azul piscina. Olha só. Como é? Pra mim só existe azul, mas aparentemente temos tons diferentes. E um amarelo ali, um amarelo, um verdezinho também. Sei lá que cor é essa, um amarelozinho. E ele é bem estiloso, ele fica ainda na pose com o pessoal fazendo assim, tipo lutador de Mortal Kombat. O que, que ele faz? Ele concentra o Chi, ele bate nos outros, ele tem pulo do meu punho de ferro, só que vilão. Pronto, caras, então agora a gente pode pegar um personagem pra puxar aquilo ali e vamos trazer um Homem-Aranha. Hora de aqui saltar pra ação. Vale lembrar que o vlog do Homem-Aranha está competindo com aquele vlog lá de culinária de Asgard. Eu preciso que vocês vão aos comentários, porque agora temos uma disputa de popularidade. Caras, até o momento, o que foi melhor? Os vlogs do Homem-Aranha ou o vlog mostrando como faz um bloquinho dourado assado da gameplay passada, trazido pra vocês por uma Midgardiana e um Asgardiana? Comente aí. Vamos lá. Eu podia usar essas coisas pra pagar o aluguel. Ai, ai, Homem-Aranha falido. É isso aí, caras, a gente conseguiu. Então vamos para um relatos combate aqui. Falsos tem um tempo que a gente circulado dizendo que as pessoas não gostam de fazer parte de Cronópolis. Lembram, cidadãos, que assistir ou ouvir qualquer outro noticiário que não seja o Kang News é um crime punível com prisão perpétua. Além disso, galera, vocês ouviram falar do serviço Kang Rovias? Kang Rovias, serviço incrível. E lembre-se, galera, assistir qualquer canal que não seja o Agazo é um crime punível. É isso aí, com prisão perpétua. Então... Agazo, o conquistador. Eu estou tentando conquistar. Então, ó, antipropaganda, eu sou todos os alto-falantes do Kang. Acabamos de subir um alto-falante sem perceber. Maravilha. Mas é mais uma missão que a gente tem aí extra em Cronópolis. Eita! Oh, o cara quase me jogou na lava ou na água. Toma isso, cara. Tá defendendo de frente, vai de costa? Não. Agora é você. Eita! Saibo lindamente aqui. Pede sua arma logo. E é isso aí. E esse é bem diferente. Você acha que consegue chegar lá? É isso que eu acabei de impedir, Vespa? É, eu sou herói do povo 18 vezes, caras, 25, e aí a gente vai ver o que vai acontecer nas próximas gameplays. Então vamos lá, rapidamente, chegar no nosso próximo ponto, que pode ser este enigma aqui. Vai ficar faltando um enigma e uma quest para a gente completar Asgard. Então, ó, cadê? Tá do lado de cá, já segue ali lindamente, aranha, é isso aí. Homem-Aranha, Homem-Aranha nunca bate, só apanha. Cuidado,
Esse é o Homem-Aranha. Essa é a música mais clássica do Homem-Aranha que eu cantava desde pequenininho, caras. E agora eu estou compartilhando com vocês o conhecimento sobre ela. E aí, Asgardiano? Fala aí, cara. Tá com a armadura mó de boa. Asgardiana também toda cheia do estilo. E o que, que a gente faz aqui? Dá pra quebrar essa parada. Então, ó, lá foi o negócio nadando na lava. E agora? A gente pode quebrar isso aqui. Pera aí, tá difícil. Ah, Homem-Aranha, que isso, cara? Tá quente demais pra você? Vamos trocar pro Homem de Ferro, então. Não sei o que foi isso. Pronto, velhos, pronto. Será que dá pra fazer um outro drone aqui pra gente poder chegar? Não, mas dá pra fazer um negócio para Star-Lord. Star-Lord que apareceu muito em Sakaar e agora anda, ai, sumido das nossas gameplays. Aqui é uma pedra, uma rochazinha que dá pra pesar, que tá de boa. Vamos tocar o Homem-Aranha pelo Senhor das Estrelas para que ele possa jogar a sua mina. Por que eu posso usar isso? É a lendária Sorte de Aranha agindo. Toma isso, ó. Sugou. Sugou a parada e deixou liberado o nosso bloquinho pra chegar aqui voando. E começando a gostar. Ah, moleque, a famosa pegada do bloquinho dourado que tem pra da lava. Ó, tem mais uma pessoa aqui. O que, que é isso? O que, que tá acontecendo aqui? É outro enigma colado? Tem uma pessoa pra gente conversar aqui, cara. Vamos só conversar com ela pra ver no que dá? Ó lá, e aí, pessoa? Tá rolando. O calor deplorável desse vulcão me confunde. Almejo me realocar para um lugar mais fresco. Talvez até o clima mais frio. Contanto que não seja tumultuoso. Eu preciso de paz para pensar. Conheces algum lugar que se enquadre nesses critérios? Clima mais frio, mas não pode ser tumultuoso. Precisa de paz para pensar. Vamos ver. Aceitamos a missão. A gente provavelmente tem que conversar com pessoas aqui agora para descobrir informações. Ó, o Doutor Estranho pode remover isso daqui. Mas e aí, o que tá acontecendo? Vamos conversar com ela de novo e ver se a gente já pode responder. Ó, use seu vasto conhecimento de Cronópolis para ajudar esse civil a encontrar um lar para morar. Tudo bem, então. Nosso vasto conhecimento de Cronópolis. Lá vai. Bem, onde tu recomendas? Ó, a Ilha da Liberdade não é frio. Ela já é ali meio. O Egito também não é frio. Cidadela de Kang, não acho que seja um lugar tranquilo. Lugar nenhum é lá no espaço, cara. Mas Kunlun eu acho que é o local que a gente pode mandar ela, porque ela quer um lugar frio, sem muita gente. Kunlun só tem um dragão e armadilhas mortais, então tá perfeito. Vai pra Kunlun. As montanhas de Kunlun? Mas é claro, lá eu posso aproveitar o frio gélido em silêncio para refletir sobre o quanto eu desprezo aquele vulcão. Ô, louco. Preciso partir de uma vez. Tens minha gratidão. Ela vai sair de um vulcão e ir para uma montanha gelada. Haja mudança climática, hein? Mas vai lá. Boa sorte, moça. Conseguimos um bloquinho. Um bloquinho, não. Uma pecinha roxa que vale mais do que dinheiro. Ninguém viu isso aqui. E essa pecinha roxa nos ajuda muito. Estamos com 4 milhões e 700 e poucos mil. Show de bola. Vamos só tirar isso aqui do caminho? Isso aqui já é o enigma? Eu tô sempre me perguntando se já... Ah, rapaz, já é o enigma aqui que a gente se deparou quando a gente tava passando bonitamente. Então, calma lá. Vamos tocar o Homem de Ferro, porque todos dois voam. Então vamos tocar pelo Doctor Strange, Stephen Strange, o cara mais estranho desse jogo, cara. Essa gameplay acaba de ficar sensacional. Você achou que eu ia falar estranha, né? Não, sensacional. Ó, que legal. A gente levantou um negócio e construiu talvez um canhão de asa. Sua mira é boa? Que tal montar o canhão e conceder uma demonstração? Vamos lá, eu sei batucar e eu também sei atirar com o canhão de asa. Lá vai. Ah, não, doutor! Ah, não, Star-Lord, deu tudo errado e os dois pularam na lava para um pequeno dia de lava. Mas tá todo mundo bem, caras. Infelizmente, lava derrete plástico, mas é isso aí, ó. Pronto? Lá estamos no canhão, temos que acertar 30 coisas. 30 coisas do quê? Ah, aqui, ó. Naves. Vamos lá. Pega aqui. Tudo certo, ó. Mais uma. Show. Mais outras derrotadas. Eita, eita. Toma essa. Pera aí. Acerta, acerta, acerta. Beleza. Por enquanto tá tudo certo. Tem os carros que a gente tá batendo. Passando por trás, não, rapaz. Por trás, não. Vem cá. Não, não foge, não. Isso. Foi derrotada. Aqui em cima agora. Não foge, não, gente. Isso. Essa outra aqui também. Aê. Show de bola. Mais uma nave. O problema é que aquele trem fica confundindo a gente, porque ele é da mesma cor das naves, cara. Fica passando ali, ó. Tem uma outra nave que foi pra cima. A gente tem que matar 30, velho. Pera aí. Para de fugir. Isso. Mais uma. Pera aí. Eu não sei quantas a gente já matou. 23? Pera aí, 24, 25, 27, não, vai, não para não, falta 16 segundos, vai lá, 27, cadê as naves, velho? 28, tô entrando em desespero total, 29, 30 naves, vamos lá, porque vamos quebrar mais recordes. Será que esse é um outro minigame, um minigame de Asgard? Lá vai, 36, lindo, seduzente. Você é imbatível no comando do canhão, agracie-nos com outra exibição em breve.
É claro. Pode deixar. Ai, toca na lava, cai na lava, pera aí, volta. Pronto, vamos para o próximo ponto. Estou observando aqui, o próximo ponto é o último ponto de... Ah, não, ainda tem mais uma missão aqui dentro da parada do Randall. Mas vamos fazer a quest desta jovem senhora. Quem será ela, caras? Vocês podem ir aos comentários agora e falar, Agaso, é a fulana. Antes da gente chegar lá, é claro, hein, caras? Quero ver os comentários pipocando com todos os sabichões da Marvel falando por aí. Meus companheiros precisam de premente resgate. Poderias ajudar? Eu sabia que era a Lady Sif, só tava querendo saber se você sabia. E não vale nos comentários depois de saber que é a Lady Sif falar, Agaso, é a Lady Sif. A não ser que você tenha adquirido os poderes do Capitão que consegue falar as coisas que já aconteceram. Tipo, a gente viu na gameplay passada com o Randall, né? Então, se você tiver esse poder, você pode ir nos comentários e nos agraciar mostrando esse poder e contando coisas que já aconteceram. Vamos lá então, velho. Fala aí, Lady Sif. Os efeitos do Ragnarok e desta trama nefasta de Kang deixaram Asgard em ruínas. E muitos companheiros asgardianos ilhados em meio à lava. Eita, tá tenso. Eu tentaria resgatá-los, mas temo que essas pedras não sustentarão o peso de dois. E eles carecem da bravura para saltar pela lava sozinhos. Por favor, deves me ajudar a despertar o coração guerreiro dentro deles. Devemos fazê-los saltar. Despertar o coração guerreiro dentro deles significa possuir os caras e pular por eles, obviamente. Então vamos lá, aceitaremos a missão. Falharam minhas tentativas de inspirá-los ou instigá-los a saltar. Mas deve haver um modo de influenciá-los. Deve. Doutor Estranho, a gente precisa da sua influência. Vamos mostrar a eles que a gente precisa ter coragem. Então lá vai. Tudo bem, Lady Sif. Esperarei aqui. Quem sabe quando a lava há de solidificar, cansei de esperar. É hora de cuidar disso por conta própria. Uhum. Que bruxaria é essa? Desculpe-me. Em meu ramo, é fácil tornar-se desconfiado de magia. Mas é essencial. Que bruxaria é essa, gente? Pronto, essa moça. Por fazê-la aguardar, Lady Sif. Está completamente corajosa. Rápido, resgate os outros. O Star-Lord fazendo a dancinha aqui enquanto observa o Doutor Estranho trabalhando nas lavas de Asgard. Essa aqui é uma lava muito estranha, cara. Olha só como ela vai passando cosmentamente. Vamos lá, temos mais gente. Os atos de bravura deste dia, onde... Mil perdões, Lady Sif. Lava escaldante é meu segundo maior temor. Seguido por falar em público. Ou alguém tem medo de falar em público aí? Treme as bases, fica tremendo tudo, a perna bambeia e a voz não sai? Pois é, pular na lava é muito mais difícil, caras. Lá vai! Lava ardente. Lava ardente, isso sim! Vamos em frente! Incrível, ele é um piadista. Por que você tem medo de falar em público com tamanha piada, cara? Vamos passar aqui, vamos tentar não cair na lava, porque, né? Não teria muito sentido se a gente caísse na lava, caras. Então, com muita calma, olha esse negócio aqui pedindo pra gente poder pisar nele. Ai, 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 o troço vai sumir, gente. Essas o troço pedras vai sumir. Não durarão para sempre, apressa-te! Eu tô vendo! Acabei de descobrir! Lá vai, jovem. Passamos! Isso encerra essa magmargura. Eu acho que eu vou desmaiar. Esse cara podia falar assim, ligeiro, ó. É ligeiro, meu amigo. Todavia, não podemos repousar. Podia pedir pra esse cara, ó, agora que você está a salvo, fala pra gente. Explosão galáctica! Ia ser muito épico ouvir na voz de Saga. Mas minhas pernas se assemelham a uma sobremesa oscilante. Tá bom. O que quer que seja isso, cara, você é muito eloquente e sabe colocar em palavras o que as coisas estão acontecendo. Vamos resgatar esse jovem aqui. Pera aí, precisamos possuí-lo. E para possuí-lo tem que aparecer minhas um bode. Pernas, pronto. Elas se movem sozinhas. Bom, confio na decisão delas. Ai, Jesus. Vamos indo. Ei! Mil obrigados, pernas. Até agora. Apenas um! Rápido! A gente conseguiu... Nossa, que desespero é esse, cara? A gente conseguiu salvar todas as pessoas sem que a gente precisasse morrer e voltar, hein, caras? Agora falta essa pessoa aqui. Inútil. Esqueci-me como saltar. E costumava ser uma exímia saltadora. Na hora do temor, a gente peida na farofa mesmo. Mas será que dava pra pular direto ali, cara? Sinto o poder do salto retornar. Acho que não, né? Não! Bati a cara aqui, peraí, ô, doutor. Ó, que isso, ela voltou aqui pro lugar. Tá tudo certo, então. Beleza. Deu tudo certo aqui, vamos repossuí-la. Moça, eu preciso possuir você para lhe dar a coragem necessária que você nunca terá se você não for possuída. É meio triste isso, né? Então solta pra cá. Solta pra cá. Tenho fé em ti. Pra cá.
Pra cá. Pra que lado que a gente vai, cara? Ai, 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 fui pro lado errado. Meu Jesus. Volta pra cá. Isso. Isso, tá tudo certo. Maravilha. Perfeição. É difícil ver os negocinhos de salto aqui no meio da lava também, cara. Êêê! Consegui pular em segurança. Agora, saltar rumo ao lar. E jamais sair novamente. É isso aí, ficou traumatizado e nunca mais saiu de casa. Todos os meus companheiros parecem ter encontrado terra firme. Tens minha gratidão, grande feiticeiro. Sem a ajuda de teus estranhos poderes, eles certamente teriam um destino sombrio. Todo mundo viu, estranhos poderes, né? Até hoje o jogo tá me derrotando nos trocadilhos ruins, caras. A gente precisa voltar a vencer. Eterna será a minha dívida e a de Asgard para contigo. Talvez permita-me retribuir a gentileza lutando ao seu lado? Claro, a gente pode usar qualquer tipo de força aqui. Olha a cara de bolada dela, cara. Sinistra! Lá vai. Algo para minha próxima sessão de estudos mágicos, quem sabe. Lady Sif foi desbloqueada também, com muita alegria, com muita felicitação e com muita felicidade, caras. E é isso aí. Por hoje é só. Obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado deste vídeo. Deixa aquele like mitológico, se inscreve no canal se você não é inscrito. E vamos que vamos continuando esta maratona espetacular de Lego Marvel Super Heroes 2, beleza? Tem um monte de vídeo pra vocês assistirem aí. Tem algumas indicações que eu fiz aqui. De repente você pode esperar o próximo vídeo vendo outras coisas aqui do canal. Até mais. E tchau.